chora, Titanic. Olha a onda. Andou na prancha, cuidado, tubarão vai te pegar. Quem chora, Laís? Andou na prancha, cuidado, tubarão vai te pegar. Andou na prancha, cuidado, tubarão vai te pegar. Hoje o Verão Multishow vai ferver com essas duas maravilhosas que eu amo. Tô muito feliz com vocês. Se sintam em casa. Sim. E já comecem me contando uma história engraçada de verão de vocês. História de verão não me falta. Eu moro na praia e lá em João Pessoa, entrei no mar, aquela coisa toda, água-viva enrolou na minha perna inteira. Deus. Queima, menina. Queima e eu saí do mar e minha mãe faz xixi, meu pro xixi cicatrizar e parar, fiz xixi, joguei cervejas, me enrolei na areia e nada, perdi meu verão. Foi tipo o meu maior perrengue Deus. De verão. Meu Deus, não, mas esse é um baita de um perrengue. Deus é pai, e você? Ah, perrengue, eu já tive vários, mas eu lembrei um agora em Fernando de Noronha, né? A gente vai. Ai, que chique, que perrengue. Chique. Menina, eu do pago uma taxa, um arroto, mais 100 reais. Aí eu fui fazer mergulho, o batismo, que são 12 metros. Morro de medo. Aí na hora de mergulhar, gente, eu não conseguia descer, eu ficava apavorada. Aí o homem queria me levar lá pro fundo e toda hora eu queria subir. Aí eu só sei que quando eu consegui ficar mais calma, toda vez que ele passava por cima de mim, eu pensei que era uma raia gigante. Aí me afastava Nossa. Dele, mas na hora que vi a mulher da foto fazer assim, ó. Então assim, acabou que quem vê foto não vê perrengue. Foi aí que surgiu essa frase, porque as fotos estão lindas, mas lá foi sufoco. Já começamos o programa com tudo, arrasando. A gente vai saber muito mais, a gente vai viver várias coisas aqui hoje. Ai, não esqueçam de se inscrever, viu? Que as meninas hoje vão, por favor, ó, né, exatamente, participar de várias brincadeiras. Já pede aí, gente, pra se inscrever, ativar o sininho. Não faz a gente passar vergonha aqui como convidada. A gente tem a força aí da internet, se inscrevam, tá? Clique em gostei. É isso. Comenta aqui embaixo se você gostou, compartilhe. Depois de uma campanha dessa que eu até falei um pouco com sotaque. Não esquece de se inscrever aqui no nosso canal. Bora pras provas agora? Vambora? Bora, então vambora. Bora, bora. Amores, eu amo essa brincadeira. Quando eu era criança, eu amava brincar disso. Já sou animada. E quando eu fico animada, do nada eu faço isso. Não sei porquê. É então vamos... alguma coisa que eu tenho. Aquela, todo de mundo assim. E eu amo. Amo essa brincadeira. Você ama também? Uhum. Gente, eu tava falando aqui pra elas que a gente vai brincar, sabe do quê? Que é o quê? Elas vão ter que fazer leitura labial. Eita. Agora gesticula. Então, ajuda gesticula a gente. Lá. A gente vai vendo quem é que vai ganhando, gente. Porque aqui tem várias provas hoje. Seguinte, vou dar os fones, tá? Que eu já tô sabendo que é um rock da pesada. E... E eu sou péssima nessa brincadeira. Se dedica, vou me dedicar. Antes de colocar, tá. São frases de músicas que estão super bombando. Então quem falar primeiro, câmera fica aí ligado. Que hoje realmente é uma disputa de amigas, da paz. Mas não deixa de ser uma. Não deixa de ser uma e eu sou competitiva, vamos lá. Vamos testar agora os fones pra ficar tudo ok. Tô ouvindo nada. Quem é? Hã? Eu acho que é Baiana Sister. É Baiana Sister. É Sepultura. Eu acho que é Baiana Sister. Amiga, é Sepultura. Sister. Quê? Sepultura. Eu tive. Já começou o jogo, peraí. Eu sei que é começou metal. Sister. Começou o jogo. É Sepultura. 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 É isso. Eu achei que era Baiana Sister. Conheço não de rock. A gente percebeu. Vamos começar? Tá, começa. Mostra a habilidade que essa cinta vai descendo. Chama ela que ela vem. É muito difícil. Mostra a habilidade. Primeiro ponto. Tri, tri. Segunda. Se ele não te quer, supera. Meu Deus, é muito difícil. Supera. Não existe essa. Segundo Marília Mendonça. É, amiga. Tá. Ele agora é sou eu? Não, amiga, não é você. O que é que tá acontecendo? Tá valendo, é pras duas. Você sabe que tá valendo pras duas, né? Ah, tá valendo pras duas? Tá. É. Meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus, Laura. 2-0 já, hein? Ó, seguinte, eu vou falar devagarzinho. Tá. É pras duas, tá valendo pras duas. Tá. Você achou que tava valendo só pra ela, né? É, eu tava só ali. Vai, eu vou olhar pro céu. Tá. Então vai, posso? Bota o fone de volta.
Eu tô entendendo que vontade... É valor! Isso, magazine! Empatou. Empatou, não. Primeiro que quase morri, vocês quase mataram a apresentadora. Eu também evoluí nesse jogo aqui, que eu tô atenta. Evoluí, atenta, evoluí, tá atenta. Empatou essa, hein? Bebeu água. Tá. Olha lá, água mineral. Gente, corre. Tá 3 pra Laura e 1 pra Tainá. Vamos, tá. Vamos continuar. Eu não vou fazer essa mão de pega! Mão de quem? Mão de quem? Foi ela, foi ela. Yeah! Aqui, Laura Brito. Peraí, é porque eu tô muito concentrada na música. Ah, eu tô revoltada. Vai, 2-3, ó. Virar. Tá chegando aí no 3-3, hein? Vai empatar, será que vai virar? Eu tô achando que eu já tô cantando. Empatou? Seguinte, eu agora vou continuar cantando aqui pra elas, vamos ver. Ou vai empatar ou não. Vou cantar mais umas 2 músicas, hein? Ou empata ou ela já vai ganhar. Então vambora, vou começar de novo, tá? Acompanha. Eu vou botar pressão. Não pode vai, demora e pra ti. Aê, Bang. Bang, Danita. Bem, que música é essa? Bang. Vira tua cabeça. Meu Deus, é meu hino. E eu. Fiz que fazer a coreografia. Quase que eu fiz, amiga. Quase, faltou pouco, mas foi difícil essa, viu? Muito difícil esse jogo. Foi difícil? Demais. Muito. Mais uma e acabou. Tá. Bora, amiga, bora. Mas tu já perdeu. Não, mas eu tô aqui na garra pra não ser tão humilhada. Tá bom. Vai. Dizer o que deve fazer. Meu Deus! Lembrar de mim, uma boa menina. Não, a ficha. Assim. Gente, para. Não tem como. Eu vou nem continuar, amiga. Não. Menor a gente condição. Vai perder nossa amizade, Laura. Eu quero uma salva de palmas. Porque agora a gente vai pra próxima prova. Já vamos se levantar. Bora, bora, bora. Agora vambora. Onde virada é mais gostoso. Eita, prova física é comigo mesmo. Crossfiteira. Finge, e perdi. Tudo. Perdi. Uma marra mudra. Vocês já andaram de stand-up? Não. Estão preparados para essa brincadeira? Não. Ai, gente, elas estão ensaiadinhas, não é? Seguinte, vocês vão lá pro meio do mar e quem chegar primeiro, vocês vão vir, ó, remando, braçada, entendeu? É um teste da vida, é muito show fazendo a gente passar por isso, mas é isso aí. Arrasem, tá bom? Tá. Vamos lá. A galera vai levar vocês pra lá, pra porta de vocês. Nossa vontade. Vai que vai. Vamos que vamos. Simbora. Vocês estão prontas? Quem chegar primeiro aqui, vence, hein? 1, 2, 3, vai! Isso, não empatou, eu tô do outro lado! Vocês estão indo pra onde? Lá vem ela, ó! E ela vem chegando! Desfilando, ela até parou de remar. Vem, amiga, vem. Tá em Marujá. Eu quero ouvir o barulho do fundo do mar. Amiga, você arrasou também, viu? Já estão apostos? Já, capitã. Ó, eu vou explicar a brincadeira, tá? Tá. Vocês vão ficar uma de costa pra outra, aí bem no meio. Tá vendo essa faixa rosa aí, ó? É isso, onde a Amanda tá indo. É isso aí. Tá. E aí eu vou fazer mais perguntas e se for errando vai dando um passo e quem errar mais vai o quê? Mergulhar. Isso aí, vai cair, vai dar um pulão no ar. E quem ganhar, ganha o quê? Um beijo meu seca! Uhul! Posso começar então as perguntas? Fique em pé, isso. Peraí. Gente, eu não vou aguentar se vocês caírem. A gente pode se ajudar, amiga. Que isso, gente? Meu Deus. Tudo bem, gente? Tudo certo. Ah! Atenção, gostosas! Vai começar! Ô, produção, ela tá empurrando aqui, hein? Costas com costas, uma pertinho da outra. Não são fáceis as perguntas, hein? Vou começar. Tá. Em qual verão Caetano Veloso estacionou o carro no Leblon? 1984! 2011, 2012! Opa! Laura acertou, 2011!
meu Deus. Próxima. Em qual carnaval Bruna Marquezine e Neymar se assumiram que estavam namorando? 2013, 2014, 2015, 2016, 2015, 2010, 2011, 2012, 2013, 2014, 2013. Faz um passo pra Inara, amiga. Letícia Lima e Ana Carolina beijam muito na Sapucaí. Que ano foi publicado isso? 2016! Amiga, tu tem que ser ágil, tu tem que ir falando. Dá mais um passo. Vai, mais um passo. Mais um erro, Tainara vai conhecer o nosso mar aqui, hein? Das Ilhas Maíra Cardi foi na praia e tirou a parte de cima pra não fazer marquinha. 2016, 2017, 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, 2012, 2013, 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, 2012. Alguém falou? Tainara acertou. Tainara acertou. 2012 ela falou. Foi mesmo, acho que foi eu. Meu Deus. Vamos lá, aquela música Amor de Chocolate do Naldo. Foi lançada quando? Qual ano? 2009, 2001, 2012. Acertou. Yeah! Eu tava no Vila Mix do Maranhão. Lecha, no caso, eu, estreia como rainha de bateria da Unidos da Tijuca. 2018, 2018, 2019, 2020, 2017, qual o seu ano? Vocês amaram? Eu posso ser sincera? Pode. Quando me chamaram pro teu programa, eu pensei que eu vinha pro teu programa, não pro No Limite, sabe? Então eu acho que teve uma confusão assim de convidados, porque minha irmã era muita prova. Menina, muita e prova, pra, a gente é atleta, né? No caso, a gente não se preparou. Inteira, olha, sabe? Eu tô aqui, só entendendo. Olha, eu não sei nem como é que eu fiz o um negócio ali no, e não caí, minha gente. Foi um milagre. Pra vocês, qual foi a prova mais difícil? A física não é a mais difícil. A mais difícil foi a leitura labial, tu acredita? Não, eu senti muita dificuldade, eu não consigo. Pra você foi. Identificar o que a pessoa tá falando. Se eu tivesse no lugar de vocês, acho que você ia ficar em pé daquele negócio. Adivinhando data, eu acho. Nossa, que esse seria o pior pra mim. Mas o pior pra mim foi aquilo ali, porque eu tenho muito medo. Então me desafiou demais, porque eu tenho a aflição de ver barco de frente. Sim. De frente. E eu tava eu ia frente bater. Pro barco. E eu ia, meus bracinhos fino. E eu, ai meu Deus, pra mim foi o mais difícil. Mas já treinaram, tá tudo certo. Agora pensemos. Temos duas atletas. E é hora de anunciar. Você formou atletas. Eu formei atletas aqui hoje. Meu programa, ele é educacional, ele fala de funk, ele forma atletas, entendeu? Ele é maravilhoso. Seguinte, agora é hora de a gente descobrir quem foi a grande vencedora hoje. Que vai ganhar esses amendoins torrados, que é isso que a gente tem presente, gente. Nossa, uau! Provas difíceis, sério. E troféus incríveis! Eu senti tipo a sensação de ganhar um carro zero, sabe? Não, quase muito, isso. Muito amigo secreto no Natal, ainda tá na vibe do Natal, né? Já estamos na vibe do Natal, naquela brincadeirinha. Eu quero uma salva de palmas para a Laura! Pega também o amendoim, que eu quiser dizer, que eu sou. Ah, os dois são meus? Se fosse um hambúrguer, pra você, eu não tenho mais. Ah, mas se fosse um fofa. Não, porque a gente foi guerreira junta. Vocês foram muito amigas, vocês foram parceiras. Muito, mas uma observação, a Laura ganhou, ela me humilhou nessa da leitura labial, porque era foi mesmo, deu uma olhada mesmo. Ela sabia pescar, assim. O que é pescar? Pescar as coisas pesca na prova, colar. Não, não façam isso. Mas vocês sabem o que vocês podem fazer? Vocês podem se inscrever aqui no canal, ativar o sininho, comentar, compartilhar com todo mundo, que a gente se divertiu demais. Assistir aí, enquanto come um amendoim. Isso. É uma boa opção. Vai fazendo isso aqui. Aí, tá bom? Beijo, gente. Espero muito te ver mais uma vez aqui com vocês.
Sejam muito bem-vindas! Vou falar uma coisa, gente. Se tem uma coisa que tem que ser compartilhada, a felicidade. Vamos sentar. Já me contem, vocês amam o verão? Sim, muito. Eu amo. Inclusive, a gente tava falando aqui... Que a gente tá muito propícia ao verão hoje. Nós três aqui, ó. É a nova moda. Chamação de tênis. Porra. Lançando novas tendências. Eu também acho. Vamos lançar já a tendência de pedir pra galera curtir, compartilhar, ativar o sininho. Não esquecer de se inscrever aqui no nosso canal, viu, gente? Vamos arrasar aí no like, comentar aqui. Comenta aqui também, viu? Tenho várias perguntas pra vocês. Ó, Julie, o que o povo de BH gosta de fazer no verão? Mano, não sei. Acho que o povo lá gosta mais de ficar na rua com os amigos. Lá tem muito bloco. E lá não tem mar, né? Mas tem lago. Não, a gente pula no lago, a gente acha piscininha de 1.000 litros, sabe? De plástico, na laje. Nossa, mas tranquilo. Cara, já tive vários churrascos maravilhosos com piscininha de 1.000 litros. Na verdade, eu já fiz um que era a caixa da água. Sim, todo mundo entrava dentro, meu amor. Lá tem muito, a cor da água, ninguém sabia qual era a cor. Todo mundo entrava lá dentro e se boiava. Amiga, você beija na boca que é uma beleza, que você não tem dessa. Rebeca é uma mulher autossuficiente, não tá nem aí, pega quem quiser. Verão, é uma época de beija na boca? Pô, pra caralho, né? Eu já beijei várias bocas, carnaval tá aí. Você beijou uma boca que todo mundo queria beijar, que foi a da Anitta. É? É. Ah, vai dizer beijo que é. Beijo de novo, se óbvio. Quiser. Claro, meu amor, uma mulher maravilhosa, nossa amiga maravilhosa. E vem cá, qual foi o melhor verão da tua vida? Acredito que quando eu era mais nova, quando eu viajava assim com os amigos. Com os amigos, não é? Essa época, tipo, região dos preocupação lagos. Zero. E você? A gente vai ficando velha, né? Acontece, é porque, não sei, agora eu tenho 21 anos de idade com, sabe, parece minha bisa de 84, nem isso, porque não, ela é mais nova que eu, tem 21, a gente antigamente era mais animado fazer as coisas, hoje em dia dá um solzinho, a gente já quer dormir, ar-condicionado. É, ou a gente otimiza o tempo ou a gente trabalha durante esse período, é bem louco mesmo. Ó, machismo no funk, isso eu adoro falar sobre isso. Como você se sente falando sobre sexo como mulher nesse universo, dentro desse cenário machista? Eu me sinto maravilhosa. Caguei, tipo, verdadeiro caguei. Maravilhosa, é, porque eu acho que a mulher, ela tem que se sentir bem com ela mesma. É isso. Ela tem que falar o que ela quer no sexo. Eu acho que isso é entre os dois. Por que ainda existe esse tabu né? Também não só entendo. Porque uma mulher está cantando, tipo, eu uso meu microfone, é isso. Né, eu canto. Então, eu acho que é isso, a mulher tem que se sentir livre, à vontade. Fazer o que a gente quiser. É isso. Eu também acho. Vamos continuar a pergunta já? A gente vai passear agora, vou apresentar pra vocês o meu barco, que eu tô muito chique. Vamos lá, Dani. Fazer um agora. Eu tenho, barco, eu tô próspera da vida. Olha só. Um barco, né? E se tem uma coisa que o famoso faz é foto bonita em barco. Eu já percebi isso. Estão preparados pra primeira prova? A primeira coisa que tem que chegar na festa é fazer a foto, porque senão depois, né? Tá destruída? É, depois eu não faz. Eu sou estratégica também nesse também. Sentido. Então vai ser exatamente essa prova de agora. Vocês que bombam no Instagram vão fazer uma foto. A melhor foto... Ah, a legenda vai ser um baita adicional, tá? Se a legenda for boa... Ah, tem que ser o combo, a legenda e o... É tipo isso. Tá. Tá? Então vocês vão participar agora. Cada uma vai fazer uma foto, um canto que vocês quiserem. Sensual, ou engraçada, mas grau. Uma ajuda a outra, ou tipo... Não, cada um aqui é uma competição. Eu posso ferver aqui, tô mentindo. Tá tudo numa paz do Senhor. Valendo, então? Valendo. Então vai, já vamos catar o mesmo lugar pra vocês tirarem foto. Enquanto eu vou tirando foto aqui do meu câmera. Aí tá bom. Let's go, man! Bora atrás do melhor lugar pra gente tirar foto, pra gente ganhar da Rebeca, que ela acha que ela vai me tombar. Mas não vai, não. Cara, eu não faço ideia de onde tirar. Aqui a luz tá boa, hein? Tira foto todo dia. Quando tá competindo, o treino sai bom. Três dias depois... Não, gente, o vento aqui não tá resolvendo. Vamos procurar outro, venha! O chão tá queimando! Oi, Mé. 50 fotos depois. Ai, gostei. Achei uma. Então, gente, chegou minha vez de fazer a foto, né? Porque tem que ser a foto. Vamos em cima fazer a... Pegar aqui, né? Olha que maravilhoso. Fazer uma cara boa, cara. Tipo, tô muito rica. Eu sou rica! Ai, gente, acho que não é aqui ainda o lugar. Acho que é aqui. Aqui é o lugar ideal. Olha a luz. Repara que a preta é mão parada. Uma sentadinha.
Vou mostrar pra Leste, gente. Que apesar que eu tiro várias fotos, nunca nenhuma fica boa. Venham. Ah, amiga, olha, eu acho não, que... Não, primeiro deixa. Eu quero não, vai, pode começar com você. Não, você primeiro. Uma sentadinha que você vai se apaixonar. Olha! Foi boa. Já foi bem... Tá, agora eu tô com medo. Eu observando os meus boletos chegar. Deixa eu ver. Nossa, mas foi muito bom dela também. Ah, mas saiu no file, deu selfie. Era selfie. Não, mas era tipo você fazer a foto do jeito que você queria, se você posicionasse o celular. Regras. Deixa eu ver de novo a foto. Você tá gata aqui, hein? E aqui tá o dos boletos. E eu queimei os joelhos. Vou te falar que eu já postei foto assim e as pessoas botaram esse tipo de comentário mesmo do boleto. Eu observando os boletos chegar? Chegar. E eu vendo eles não sendo pagos. Olha, minha amiga, a sua tá sensual. A dela tá muito assim. Mas a Rebeca fala ela fica sensual? É isso. Porra, ela não tá fazendo como. Nada, tudo que ela faz, ela pode estar fazendo careta que ela fica sensual, que saco. Tá, vamos dar Rebeca empate, sabe. Gente. Vamos tá dar bem, empate. Não. Um a um. Um a um. Nessas elas empataram, hein? Porque foi muito bom, as duas arrasaram. A gente se esforçou. Vou aproveitar e vou fazer duas perguntas pra vocês. O que é pior no verão? Sentir que tá rolando um CC em você antes de um encontro ou pegar uma pessoa que está com CC? Olha, eu sempre ando com... Não pode falar marca. Não, senti que tá rolando. Eu ando com desodorante na bolsa. Então, ah, se a pessoa tiver, se eu for amiga da pessoa, né? Você fala, eu falo, gente. Eu falo, se eu for amiga. Quando você vai beijar alguém, a pessoa tá com bafo, você puxa chiclete, né? Ah, joga umas indireta, né? É, eu jogo assim, aí a pessoa pergunta. Eu falo, ah, tá um pouquinho. Hoje nem tá um pouquinho, mas a gente fala que tá. Bom, agora pra gente, o que é pior pras meninas? Suar embaixo do peito ou suar entre as coxas? Cara, eu acho que entre as coxas. Entre as coxas. Eu já aceitei. Tá manchado, né? Eu já aceitei aqui a teta suando um pouco aqui, não é um problema. Mas eu acho que no pior não é nem isso, acho que é o suvaco. Ah, o suvaco é o pior. Pra mim, o suvaco, o CCzão, pizza de mussarela, pra mim é o pior também. Bom, já que vocês arrasaram nas poses do barco, eu tenho outro desafio pra vocês. Meu Deus. Eu amo desafios. Brincadeira de criança. Sei que vocês dançam muito, você dança muito, Rebeca dança muito. Já dominam a arte da dança. Mas agora eu vou ensinar pra vocês. Chama ela e vocês vão ter que dançar em cima do Big Super. Vão ter que arrasar. Eu vou ensinar pra vocês agora. Sabe por quê, amor? Porque isso aqui é um desafio. A gente não tá aqui pra brincadeira. Meu Deus do céu. Eu tô aqui pra pôr o pagamento, pra cair na água, vou morrer de rir. Eu que lute! E nós que lutemos. Não sei nem se existe esse verbo. Vai. Então vai. Chama ela que ela vem. Entendi. Lá, é lá, que é lá, vem. De novo. Chama. É tipo um. Como se fosse um cambrê pro lá. Chama. Isso. É lá, que é lá, vem. Vem. Chama. Chama. Chama ela, que ela vem. Isso, é essa aqui que leva. Tá. Essa. Vem. Isso. Vai sentando. Ah, isso eu não sei fazer. E parou. Tá. Gente, acho que vocês vão arrasar. Mexendo, mexendo, chama ela que ela vem. Vamos ver, ó. Acho que conseguiu se equilibrar. Um milagre aconteceu. Chama ela que ela vem. Meu Deus. Ai. A Rebeca continua, tá conseguindo, ó. Consegue se equilibrar, você precisa levantar agora, meu Deus. Alô, Belo, tô chegando. Meu Deus. Bom, pelo menos em pé elas conseguiram ficar porque nem estava rolando. Gente, acho que vocês vão arrasar. Ele vai cair, já! Olha só, pra ficar mais difícil, tem que pular. Na hora que eu falar, tem que pular. Tô querendo provocar. Hoje eu vou fazer história e a intenção é não parar. Não parar. Mostra a habilidade. Vou cair. Pula, pula, pula. Vai ser engraçado, tá, né? Olha lá, olha lá, olha lá, vai cair. Não, elas quase caem, mas viu bem. Pula, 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 pula. Thank you.
acontece, hein? De novo, empate, cara. Ninguém caiu. Então, é um ponto pra cada uma. Um ponto pra cada uma, pode comemorar aí. Eu tô vendo que elas vão cair. Elas arrasaram. Uma salva de palmas para as duas meninas, que novamente empataram. Mas não tô nem ouvindo eu. Não tô nem me ouvindo. Agora chega com esse negócio de empate. Agora a gente vai desempatar esse rolê aqui, tá? Tô com duas sereias, duas musas do verão, entendeu? Então quero ver vocês darem saltos lindos. Cada uma vai saltar três vezes. Então vamos fazer uma coisa, vamos aquecer com a Rebeca cantando pra gente na capela? Vamos! Vamos, que a gente já aquece vai, aqui, ó, Rebeca, pra dar o salto. Então repara, quando eu dançar, vai jogar bem na tua cara. Tu vai entender por que a preta é mó parada. Uma sentadinha, você vai se apaixonar. Ah. Palmas. Arrasou. Ela é maravilhosa, ela é maravilhosa. Prontas. Estão prontas? Tá. Estão prontas? Estão aquecida. Sabe que quem vai primeiro sempre, né, se ferra mais. Porque aí você vai ver o que eu errei e vai fazer melhor. Ih, tá vendo? Dá vai um começar nome, aí. Cada uma tem três tá saltos. Bom, então. Tá, são três. Tá. Então vai, quem vai começar primeiro? Começar esse ano de 2020 solidário. Tá, ó! Oh. Oh. Ai, meu Deus, tem que saltar daqui? Vai, filhão! Tá vendo, ó, como que é bom ver primeiro? Mas ela foi muito bem, mano. De primeira ela já caiu e já foi perfeita. Amiga, mandou bem. Mandou bem. Viu? Eu adorei. Eu adorei. Agora se tivesse. Eu achei que foi mais ou menos. Você acha que foi mais ou menos? Uhum. Você ainda tem mais duas oportunidades. Tá? Que a Júlia tá se preparando ali pra pular, pra vai, dar um. Não, você faz o que você quiser. Você tem que ser um salto vral. Tá, demorou. Vral! Vral! Eu tentei fazer a sarrada no ar. Foi isso. Rebeca, você tá rindo da sua amiga, mas você já pode ir lá se posicionar pro seu segundo salto, hein? Gente. Olha, ela tá se desafiando, vai sair de costas agora. Prepara na plataforma MC Rebeca uma sentadinha. É com você. Foi um salto cravado na água, as pernas juntas. Ela entrou cravada na água. Uma salva de palmas, né? Tá tudo certo. Cada uma... Chama ela, que ela vem. Você gostou do seu salto? Isso aí, ela já chegou na animação. Você gostou? Ai, gente, eu dei o meu máximo, assim, entendeu? Vou atrás dos três pontos. E é isso. Você já pulou? Já. Eu não vi agora o segundo dela. Ela vai arrasar, ela vai dar o melhor salto de todos agora, hein? Será? Será? Vamos assistir. Sério, eu esperava mais de você. Foi ridículo! Nota 2, nota 2. Xoxa, capenga, manca, anêmica, frágil e inconsistente. Agora a gente dificultou as coisas, não é mesmo? Pra gente não ter dúvidas. Botamos um cisne rosa do Multishow. Pra complicar a situação, ou seja, elas têm que entrar, elas têm que adentrar, acertar o buraco do cisne ali no meio. What? What the fuck? Elas têm que entrar. Dá pra complicar, né, gente? Pra fazer um negócio diferente. Foram três saltos e a gente tá dando uma incrementada. Agora, na plataforma, pro seu último salto do dia, MC Rebeca, desliza e joga e pula e acerta no meio do cisne. Preparada, Rebeca? Palmas, ó, agora vai ser difícil pra você, hein, Julie? A vontade de rir é grande, mas a de chorar é maior. Será que um dia eu vou vencer na vida? Gente, vocês são boas de mira, hein? Vocês são boas de mira. Consegui! As duas conseguiram. Vai.
Ó, minhas gatas, participantes e amigas estão chegando aqui. Olha lá, sereionas! Deixa eu ajudar. Fica aqui, amiga, desse lado. Chegou. Gente, ela tá muito salgada. Tá muito salgada, mas tá muito gostosa. Não, tá muito boa, mas tá muito salgada. Deixa eu te ajeitar. Mais um pouco boia. Igual mármore. Seguinte. Vocês gostaram hoje? Eu amei ter vocês. Eu amei. Muito. Eu tava precisando disso, de água. Que energia boa, né, gente? Mas... verão tem disso. Sim. Verão tem disso. Mas agora eu vou anunciar quem foi a grande vencedora. Rufam os tambores. Me dá as mãos, por favor. E quem ganhou foi... Rebeca! Eu também ganhei muito de estar aqui com vocês hoje. Muito obrigada, gente. Não esqueçam de se inscrever aqui no canal, comentar, compartilhar, ativar o sininho, porque a gente amou. Tá? E abraço molhado! Abraço molhado! Abraço molhado. Arrasam maravilhosas. E, gente, também, entendeu? Eu quero muita animação, já quero logo pedir pra galera se inscrever, gente. Pede pra galera se inscrever, vocês que tem canal também, sabe como é que é barra. Arregaça o dedo daquele jeito. E deixa um comentário aqui pra dizer o que vocês gostaram ou não. Até porque, meu amor, a gente vai pagar tanto mico aqui hoje que se vocês não fizerem isso pela gente, aí é sacanagem. É o mínimo, é o mínimo. Seguinte, quero fazer muitas perguntas pra vocês. Vocês curtem verão, sol, vocês se identificam? Eu amo verão, assim, é a minha estação preferida do ano. Eu comecei a amar por causa dela, né? Porque eu não tenho pra onde ir, que agora a gente virou uma. Eu era mais da sombra. Ai, querida. Eu era mais gótica, mas agora eu tô no sol também, tem até umas marquinhas. Não sei se tá focando. Se tá focando, foca aqui direitinho, galera. Vou começar fazendo umas perguntas aqui pra vocês, que eu tenho várias dúvidas, acho que a galera também. E a gente quer conhecer ainda mais vocês. Qual é a pergunta que mais irrita vocês sobre sexualidade que o povo costuma fazer? Quem é o homem da relação? Ai, ai não, quem fala isso, gente? Tem muito, é os caras dos anos 2000, anos 90, sempre tem essa pergunta que não estão acostumados, ainda não se acostumou com o bagulho, não, tá ligado? Não, é sério, porque duas mulheres, né, sempre tem, ah, quem é ativa, quem é passiva, quem é o homem da relação... Na dúvida, pensa que é total flex, tá? Na dúvida é total flex, não pergunta, não faz esse tipo de pergunta. É, na dúvida nem pergunta. É isso aí, na dúvida nem pergunta, fica com isso aí na tua cabeça. O que importa é a felicidade do outro. Me explica o que é as minas mais e as minas menos. Ah, isso eu quero saber. As minas mais e minas menos, na verdade, é uma brincadeira que a gente, o sapatura, a gente fez. Que é pra falar como é a aparência física da mina que a gente tem um interesse, entendeu? Como se fosse a capa do livro. E assim, os capítulos podem ser diferentes. Eu sou o quê? Eu sou a mina mais ou a mina menos? Você seria mais, mais entendeu? Mais total, mais. Porque mais, assim, mais. Mina mais é a mina que performa mais feminilidade, assim, tipo assim. Tá. Mina menos, entendeu? Aí, ó, mina agora menos, eu entendi, entendeu? Super. Qual foi o melhor fora que vocês já deram pra uma pergunta preconceituosa? Graças a Deus, a gente não tem muito dessas fitas, tá ligado? De ficar mandando... de sofrer por isso. Porque, na verdade, a gente tá num lugar mais privilegiado ainda da nossa cena. Porque tem tipos e tipos e a gente tá no querendo parte um pouco de privilégio, tá e ligado? A gente é do tipo assim, que a gente não responde com sorão ou com... Pessoas educadas. Exato, a gente pega... Nossa, se eu fosse amiga de vocês... um nível um pouquinho assim... Exato, aí você vai entrar num bagulho. Porque, assim, sapator é um bonde de minas. O movimento. E... as meninas, elas são bem pavio curto, que você ia já falar. Eu já ia falar. Eu sou do bonde de vocês. Eu já ia falar. A gente é mais... não foi legal. Vocês já tiraram algum amigo do armário sem querer? Sim. Já? É porque a gente tem... tinha, né? Umas amigas que eram héteros e aí a gente... sabe como você sente? Assim, curiosidade, não? Você já deu o gaydar, de... A gente fala, não, você ainda vai ver. A gente vai mostrando os caminhos, entendeu? A gente...
coloca a chave lá e fala, ó, vira pra direita. Entendeu? Maravilhosa. E aí, na verdade, elas se descobriram e merecidão. Um toquinho. Bom, eu não sei o que vocês fizeram no verão passado, mas quero saber agora. Sim. Qual sacanagemzinha de verão ficou marcada na história de vocês? Então, para vai, Luana. Não. Luana e Yasmin, vocês estão enrolando, hein? Vai, Luana. Tô contando já, ó. Ô, logo, três sacanagemzinhas já? Não, três não. pessoas. Três pessoas. Caraca. Porra. Na verdade, com amiga. A terceira era uma amiga muito próxima. Amiga, é. E aí a gente tava muito doida, assim, depois de um rolê, e a gente foi dormir tudo junto, era verão, etc. E a hora que a gente viu, a gente acordou no outro dia só assim, ó. Cadê minha roupa? Ó, já gostei da vibe de vocês, mas agora eu quero saber se vocês estão preparadas para as provas. A gente não tá preparada, mas a gente vai se preparar agora. A gente vai, só vai. Seguinte, vai ser uma corrida de SUP, vocês vão ficar lá no alto mar, lá, tá vendo? E quem chegar primeiro aqui no barco, ganha. Vamos se preparar. E eu já vejo vocês lá no alto mar agora. Tá. Lá no meio do mar. Fechou, fechou. Então vambora. Ai, gente, eu não tô preparada mesmo. Eu não tô mesmo, não. Tô morrendo de medo. Vamos correr. Seguinte, agora elas já estão lá no ponto. Uma delas tem medo e tá superando o medo dela hoje de água. Elas vêm de lá até aqui. Quem chegar primeiro ganha. Vambora. Mas acho que já é uma superação. As duas já saem vencedoras. Meninas! Um, dois, três, valendo! Então, vem que vem. Bora, coragem. Nossa Senhora. Primeira, acelera. Acelera muito. Não pode acelerar muito. Acelera, acelera muito, devagar. Ó, elas estão bem empatadas, hein? Acelera. Acelera, acelera bem, acelera. Acelera, Jesus, acelera. Acelera, Nossa Senhora, acelera. Pra vencer essa prova, tem que encostar aqui no barco onde eu tô, tá? Vai ter que fazer uma volta fenomenal. Só um gênio pra ganhar essa prova. Vai perder, vai ganhar, vai perder, vai ganhar, perdeu. Ganhou! Só um gênio pra ganhar essa prova. Ô, gente, não tem como. Vocês chegaram muito juntas, não tem como. Elas chegaram juntas de real. Mas você tá toda acabada. Nossa, cara, vocês chegaram juntinhas. Não tem como não ser empate. Alma gêmea, gente, é assim, alma gêmea, né? Bate o coração. Jack Rose. Jack Rose. Seguinte, mas agora eu vou testar outra coisa. As habilidades eu já vi que vocês são. São habilidosas. Mas agora a gente vai ver se vocês são boas de memória. Não? A gente vai ver agora quem vai ganhar. Vambora, vamos lá testar. Vamos pro outro lugar. Pode mandar pra essa prova, hein? Errou, molhou. Vai ser o seguinte. Tá vendo que a gente tem dois baldes aqui. Eu vou fazer umas perguntas tipo de conhecimentos gerais da música. Perguntar o ano, onde quem é a música. A gente pode tirar para o ímpar. Ímpar. Ímpar, para ímpar. Ímpar, ganhou. Michel Telogro, dou na nossa cabeça com Ai, se eu te pego. O que ano? Te pego, hein? 2015. Errou! Pode pegar, então, ali o seu baldinho. Caraca, por favor, bota em slow motion aí. Vai. Foi metadinha. Primeirinha, ó, metadinha. Gente, se não faltar uma separação, entendeu? Aqui, as pessoas vão achar que eu sou culpada. Foi fofa. A cara dela, ela tá com essa panela na cabeça dela. Eu fiquei aqui, ó, só na oração, falando, vai, tá tudo certo. Não, mas se fosse vocês ela... Vocês vão continuar semana, assim, não vão? Obrigada, Sol! Não sei, vamos é ver. É isso. Vamos pra próxima pergunta. Pra responder essa, tem que ter disposição. Quero saber quantas velocidades tem o Creu. 5. Putz, ai, também ficava rebolando essa raba o tempo todo. Já pode, ó. Acertou. Agora a próxima pergunta ai, pra querida. Você. Mão na cabeça que agora vai começar o quê? O Revolation, chama o Revolation. Droga! Tome! Revolation. Vambora, pra próxima. Vocês são muito boas, viu? Só foi uma, só você. Andou na prancha. Cuidado, o tubarão vai te pegar. Essa brincadeira é uma homenagem à música Tesouro de Pirata. Quem é o dono desse hit? Ai, meu Deus. Vai, não, vai não, pegando, não. Balde. Vai pegando. Que eu vou fazer a contagem. Quem canta? Meu Deus do 10, céu. Eu escutava muito essa Bahia. Calma. 8. 7. 6. 5. Uma dádiva 4, dos índios. 3. 2. Explosão! Acabou. Ai,
Ela acertou. O quê? Ela acertou. Não, o áudio acabou. Mas teve aí um... Quantos... Meia hora pra... Não, teve um... Planeia, cuidado que a Luana vai te pegar. Agora é sua vez, Luana. Vambora? Bora. Em que verão a gente dançou Lepo Lepo junto com o Márcio Vitor? 2017. Nossa! Essa música é um pouquinho antiga, né? 2014. Banho nela! Banho nela! Todo mundo dançou! É mulher! É mulher! Não, foi no meu ouvido. Ah, mas você vai. Seu ouvido real. Ferrar com ela. Nossa! Já vamos preparar pra próxima. Que música da JoJo foi viral na internet e o que as pessoas faziam? Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Tá amarrado. Essa teve lugar garantido em todas as festas, praias, playlists. Qual era o nome dela? Ela bombou muito ano passado. É o nome de uma mulher. O nome é de uma mulher. É. O nome é de uma mulher e bombou em todo lugar. Infelizmente, ele não tá mais aqui com a gente. Oh, Jennifer. Jennifer. O nome dela é... Jennifer! Jennifer! Quase escorregou. Você agora. Essa das antigas. Vamos ver se vocês sabem, hein? Quero ver. Se ela dança, eu danço. Balancei no balanço. Pensar. Ai, meu Deus. Molhar. Uhul. Molhar. Boa, vai. Toca. É cantar. Eu tenho medo de cair. Vai logo. Não, gente, nem briga que eu tenho os rolês aí hoje, ainda pra fazer. Esse casal é forte, mas quem ganhou dessa vez foi a Yasmin. Yasmin ganhou essa prova. Foi empate na primeira, Yasmin ganhou essa, hein? 2-1 o placar, bota a carinha delas aí, parado. Quanto tempo vocês estão juntas? Me contem. 3 anos. Namorando 3 anos, a gente se conhece uns 4. E esses verões juntos, como é que foram? Um mais incrível que o outro. É, inclusive em um que eu fui pedir de namoro. Ah, foi no verão? Foi. Que arraso. Então eu quero aproveitar, já que a gente tá nesse clima, né? A gente é democrático aqui, né? A gente fala da democracia porque, meu amor, o homossexual gosta, o heterossexual gosta. E essa brincadeira tá aqui pra provar e eu quero ver quem chupa melhor. Eita, Lelê! Muito show! É disso que a gente gasta. Seguinte, a gente tem manga aqui, né? Uhum. Temos os potinhos de iogurte. Quero ver quem vai arrasar mais. Isso vocês vão, né? Pegando a manga e arrasando a manga até o final. Jesus. Pegando iogurte e utilizando toda a democracia da sua boca no iogurte. Democracia é uma delícia. Dê a vida inteira e continuarei dando. Meu Deus do céu. A língua da Luana só faz assim, ó. Acabou. Acabou. Tá tão grande que é esse negócio. Não vai poder colocar a mão no iogurte, tá? Vai ter que ser assim, ó. No brau. Tá? Eita! Gente, certeza? Deixa eu tirar a manga aqui pra pegar. Pra tá focando melhor, não é mesmo, galera? 1, 2, 3, valendo! Deixa eu ver. Que isso? Gente, que babado! Lavada! Gente, pelo amor de Deus, uma grande lavada de você. Uhum. Pode parar a prova, pode... Meu Deus! Zerou! Olha isso, a língua dela foi até o fundo ali. Vamos pra manga agora, né? Vamos. A manga, vocês vão ter que arrasar. Quem chegar primeiro no caroço... Meu Deus do céu, com esses 395 dentes aqui, ó. Cada uma pode pegar já sua manga. Na mãozona mesmo. Vai na mão, agora pode a mão. Fecha o olho, ó. Vai na manga. Valendo! Luana! Deixa só o caroço, é? Não, pode parar, a Luana ganhou, amor. Ela já tá só comendo o até o caroço. Luana, gente, uma salva de palmas. Luana, ninguém... Ah, caiu, gente. Caiu. Ninguém nessa vida vai conseguir barrar a Luana. Mas chupa até o caroço, querida. Chupa até o caroço, aí virou tudo, tá tudo certo. Isso aí, gente, por favor aqui. Alguém tá nervosa.
seguinte, vamos já receber a notícia de pé. Vai, vamos. Porque essa prova, agora ficou bem óbvio, quem ganhou foi a Luana, né? Profissional, não tem como falar. 52 dentes. Exatamente. A anterior, quem ganhou foi a Iaz. E a primeira foi empate, logo, empate pras duas. Ah, não, vamos comemorar em grande estilo? Ai, dando um beijinho. Enquanto isso, eu peço pra vocês se inscreverem. Por favor, compartilhem, ativa o sininho, faz tudo. E viva o amor, né não, gente? Beijo, verão, muito tchau! Bota mais um salsichão na grelha que eu tô chegando, meu amor! Ai, que tudo! Amigo, vamos aproveitar que a Alexa não tá. Aproveita, meu amor. Eu que emprestei esse barco, viu? É meu, mas pode pisar. Louca, né? Meu pé tá limpinho. Você gostou, menina? Ai, que visão. Produção, chama uns golfinhos. Pra hora que a Alexa entrar, pular um golfinho. Ela que pediu. Chama! E os golfinhos? Ela, aquela. Chama ela, aquela. Fala galera, que sou eu, Alexa. Tô vivendo mais um dia de Venci na Vida. Não só porque eu tô nesse barco maravilhoso, mas porque eu tô com pessoas maravilhosas. Nem calibau! Gostoso! Ai, obrigado. Vai, sejam muito bem-vindos, viu? Muito obrigado. Muito bem-vindo. Achei riqueza esse barco. É riqueza, não é prosperidade? É luxo. Eu também acho. É meu, mas pode pisar. Vocês gostam desse calor, assim? Gostam de pegar sol? Ah, eu amo. Combina você, amiga, eu você... Eu sou paranaense, né? Você é paranaense, mas você radia igualzinho o sol, sabia? Ai, que tudo. Achei poético. Achei poético. E você gosta, Puxa, também? Eu gosto de sol, gosto de calor, gosto de... Vou trabalhando nos tons de rosa, Peppa Pig, assim, sabe? Agora, uma brincadeirinha rápida. Tranquila, porque daqui a pouquinho vocês vão se jogar na água, né? Vocês sabem que... Aproveita agora que a gente tá aqui na calmaria. Tem tubarão aqui não, né? Não tem tubarão, amiga. Não tem. Então, a brincadeira é o seguinte. Vocês vão ter que responder ou com ai que tudo, ou misericórdia, que são bordões da Nicole, né? Tá. Caixinha de som na praia, ai que tudo ou misericórdia? Ai que tudo. Ai que tudo, ai, eu ai também. Ai que tudo, acho que música é bom em qualquer lugar. E aí, assim, se a galera do lado gosta, já aumenta o volume, já junta a galera, já vai virando aquele baile. Já faz amizade da farofa, né? Já faz o drink. É isso, juntar um com o outro. Praia lotada no domingo de sol. Eu gosto, que a gente não... Tudo. Que o tempo passa mais rápido, ai que tudo. Ai que tudo. Tem que ter um espacinho, né? É, eu também. Tem que ter um espacinho ali pra... Sim, é legal. Vem na minha bundinha. É porque se tiver deitar também, passar a gente começa a jogar areia. Aí não é tão legal. Nossa, é o aí é misericórdia. Espetinho de camarão na praia. Ai, misericórdia. Eu não como, também misericórdia. Eu tenho um pouquinho de medo. É. Fazer amor sem ar-condicionado bem suadinho. Ai, gente, eu tenho um pouquinho. Eu também, misericórdia. Ai, não. Hoje em dia eu tenho um pouco de preguiça. Exatamente. De vez em quando, ai que tudo. Assim, agora todo dia no perrengue, misericórdia. Não, é. Eu não gosto nem. Três vezes no ano, acho que tudo. Acampar em um lugar roots. Misericórdia. Quando era mais nova, eu gostava. Hoje, não. Vocês acreditam que eu acho legal? Não tem medo de cobra, não, amiga? Não, eu que eu gosto de fazer... Eu sou meio aventureira, sou meio adoro aventureira. Eu gosto desses negócios de pular e... Eu sou aventureira, mas nunca. Se a cobra vier à noite, eu comemoro, né, amiga? Olha! Eu vou achar ótimo a cobra me acordar de noite. Ai, sunga branca. Ai, ai, que tudo. Ai, que tudo. Eu também acho que tudo. Vem cá, agora eu tô só com uma sunga branca na minha vida, então tem que ser aqui. Mas a gente tá comprometida, mas a gente não é cega, né? Olha, a gente vê umas berinjelas. Eu não sei, você vê, amigo? Ah, eu olho, eu não sou cega, eu tenho bom gosto, não perdi o bom gosto. Entendeu? Ó, mas isso aqui tá muito bom, isso aqui tá bom demais. É bom. Mas a gente veio aqui pra se divertir e pra competir. E vocês estão na minha mão agora, porque eu que vou escolher o que vocês vão fazer em cima. Vambora! Ai, vambora! Vocês agora vão conhecer o Big Soup. Ai, adoro o Big Soup. Nossa!
Você gosta também, amiga? Gosto do peito, eu super, eu não sei o que é. É aquela prancha enorme que tá ali atrás. Vai ser o seguinte, a gente vai colocar umas músicas pra vocês dançar, vocês vão ter que arrasar. E depois, em determinado momento, vocês vão ter 15 segundos pra um tentar derrubar o outro sem encostar. Eu quero só ver isso. Combinado? Eu vamos lá. Com um pouco de medo. Amiga, ajoelha. É difícil. A gente vai ter que dançar em cima disso? Sim. Estão prontos aí? Não. Vou soltar uma música. Essa música aqui, ela é um hino. Arrasem na coreo, hein? Pode soltar o som, produção. Pau que nasce torto, nunca se direita. Menina que requebra mãe, pega na cabeça. Pau que nasce torto, nunca se direita. Menina que requebra mãe, pega na cabeça. Domingo ela não vai. Vai, vai. Domingo ela não vai, não. Vai, vai, vai. Olha, domingo ela não vai. Vai, vai. Domingo ela não vai, não. Vai, vai, vai. Segura o tchan, amarra o tchan. Segura o tchan, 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 tchan. Segura o tchan, amarra o tchan. Segura o tchan, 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 tchan. Perfeita, a gente pega pelo braço, joga lá no... Vai, salva a vida, pula! Pelo amor de Deus, que engraçado! Ajuda o maluco que tá doente! Vem! Alexa! Oi! Tá tudo bem te ajudar? Amiga, vem, pai. Meu Deus, amiga. Vira o próximo, outra, irmão! Vai na outra! Sobe! Seis horas, seis horas! Girou e quase caiu. Tampando? Tampando? Cadê a Nicole, gente? Desistiram dela? Cadê ela? Então, vencedor dessa prova foi Michael Santini! Zero de três. Gostaram do nosso Big Super? Eu sou obrigado a falar que esse programa aqui tá uma porra. Foi delícia. Delícia, né? Mas delícia difícil de equilibrar. Você, difícil. Não achei essa delícia toda, não. Vou aproveitar que vocês já estão molhados. Já vou aproveitar também pra anunciar que Michael foi o vencedor. Ai, obrigada, meu amor. Você foi o vencedor da primeira prova. Só que agora, se é a segunda prova, você pode estar, tá, amiga, empatando esse... agora toda a possibilidade de esperança, esperar. Tem esperança, tem esperança. Tem esperança, a última semana, entendeu? A gente vai colocar agora boias em vocês. Tá. Vocês vão ficar um pouquinho distante do barco. Quem chegar primeiro vai ganhar. Não é verão no mundo, né? É humilhação no mundo show, né? Pensa que é o condicionamento físico. Vamos aproveitar Rio de Janeiro, é isso, sol, gente. Mar, pegar uma o golzinha, barco todo pra vocês. Exatamente isso. De lá. A gente é muito ajeitado. Pera, moço, pera, moço. Obrigado, querida. Meu Deus do céu. Estou passando mal. Estão prontos? Não. Mas vai dar tudo certo. Um, dois, três. Quem chegar primeiro vence, valendo! Tá me segurando. Olha, um tá vindo numa modalidade real, o outro tá vindo de costas. O que seria aquilo? Uma borboleta? Agora do nada mudou, real. Ai, cansei.
Eu não saio do lugar! Ai, que tudo! Eu não acredito que a vitória vai chegar antes! Vou pra última curva! Foi na última curva do ano passado! Hoje não! Hoje não! Hoje sim! Hoje sim! E Corriboz é vencedora! Que vocês chegaram, vou pedir pra vocês pedirem pra galera se inscreverem no canal, compartilharem, curtirem, ativar o sininho, fazer tudo que tem que fazer, gente. Não esquece a galera aqui, ó. Olha isso aqui, ó. Nossa, a gente nadou tudo isso pra vocês seguirem, dar uns likes. É, isso aí, por favor. E vamos pro resultado parcial? Não, final. Não, não amiga, ainda falta mais um. Parcial. É que ainda tá rolando. Quem ganhou a primeira prova foi o Michael, eu. Agora a Nicole, então tá empatado! Tu não gostou do empate não, né? Nicole não. É sua, né? Então vamos beber uma água porque a gente vai pra terceira prova agora. Agora é hora de decidir tudo. Essa brincadeira ela é engraçada por quê? Porque vocês têm que arrasar no salto. Ai, meu Deus. Pensa aí nos saltos ornamentais. Daiane dos Santos do Mar. Vocês vão aqui na pontinha e vão arrasar no salto. Arrasar. Vem o melhor. Tira o espírito do nado de dentro de vocês. Ah, dos saltos. Só 17 centímetros. Isso que eu ia falar. Vamos pegar um salto, a gente desfila no barco. Ah, mas eu vou dar uma dica pra vocês, porque eu já saltei. Eu participei de um programa que era só de saltos. Eu saltava de 5, 7 metros e meio, 10. Não tem áudio lá em cima, a Alexa gritou, tem como alguém me ajudar? Então, enfim, arrasem, mas tem que ser salto legal, hein, gente? Tá. Não é salto esdruxo, não, que a gente... Eu vou falar, senão eu acho meio ruim. Quem vai ser a primeira? Para o ímpar. Par. Ah, ninguém escolheu antes. Ah. Par. Eu sou par. Eu falei que era par. Qual das três é pior, não, né? Não, para não. A ninguém. Vamos, quem vai ficar com par, quem vai ser o ímpar? Par. Ímpar. 2, 3 e... Ganhou. Tu vai. Ai, beijo. Ah, foi um. Meu Deus. Assim vai ser lindo, Nicole. Eu vou aí. Junta um pezinho com o outro. Desse jeito tá fundo. Não, amiga. Vai, vai dar certo. Ai, Nicole! Corre! Ah, não, cara, não. Um saco de batata, cara. Eu amei. Nicole, que salto foi esse? Nossa, que pior. Meu Deus, amiga. Bebi muito sal. Bebi muito Bebi sal, muito é muito sal. Bom. O que importa é que você pulou, agora é a vez do Michael, né, Michael? Ai, gente, pelo amor de Deus. Mas bem bonita. 3, 2, 1... E... Ele se aperfeiçoou num jutsu super avançado. Arrasou. Arrasou. Tá preparada aí, amiga? Ai, meu pai. Ui. Ai. Ai. Vencemos, queridos. Ai, gente. Cuidado. Eu não Olha lá, a maior segurança já pega, ela já tá dela, sorrindo, plena, sendo carregada. Ela tem um sorriso muito lindo. Faceta, minha amiga. Vamos, Michael! Oh yeah, oh yeah, oh yeah! Abusadíssima, vai. É, meu amor, tô malhando glúteo. Ai, gente, que mico, minha Nossa Senhora. 3, 2, 1 e... Depois tem musiquinha de Guaratiba, beijo! Vem, Michael! Finalizamos essa prova. Ai, quase caí! Em grande estilo! Uhum. Arrasou! Aham!
Não, você fica com o domínio negócio, mas assim, ele tá se beijando. Tá tudo certo. É difícil escolher agora quem que foi o campeão. Mas ele foi melhor. É, amiga, acho que vai ser do Michael esse aí, hein? É. Michael ganhou essa, agora a gente vai ver qual é o placar final. Luxo. Vamos lá pra cima, que a gente tem aqui a nossa cobertura, né, amor? Ai, meu amor, eu adoro uma cobertura. Primeiro, eu quero agradecer por vocês terem topado. A gente que agradece. E eu quero saber qual das provas foi a mais difícil pra vocês. Pra mim foi aquele o negócio chique lá. O negócio chique. Big Sup, né? Você jura? É, de nadar, a minha sensação de que eu não tava saindo do lugar nunca. É, eu lembro que você falava, você não tô conseguindo chegar. Eu não saio do lugar. E vamos ficar de pé? Vamos. Olha os big prêmios que eu tenho aqui, ó. Ai, amendoim! Ai, eu amei. Eu amo amendoim. Deixa eu vir aqui pro meio, você pode anunciar opa. Agora. E foi o Michael! Querida! Obrigado, mãe. Agora você quiser dar uma pra sua amiga, né? Eu não, tá aqui, ó. Que azul ou que amarelo? Deixa o amarelo entrar aqui. Tá bom. Gente, aproveita, se inscreve aí no nosso canal, comenta tudo, compartilha, ativa o sininho, fica sempre ligado aqui na gente. Vai, gente, pode comentar aqui embaixo, vai, comenta o que você achou das provas, fala, vai. Eu amei a Alexia de apresentadora. Ah, eu também amei. Já chegou aqui ó, com o barco adesivado, no meio do mar, entendeu? Tacando os convidados pra nadar, eu amei. Ela é maravilhosa. Eu amei. Eu que agradeço, gente, muito obrigada a todo mundo. Venham mais programas com a Alexia. Amei, isso aí, amiga, e você sempre convidada, você também. Beijo, galera! Chama ela, chama ela, que ela mais uma vez. Porque você vale muito. Eu tô com medo de ficar zoado, de cagar, pagar mico, essas coisas normal, sabe? Gente, barcão, né? Lotaram o nome do Multishow e tudo aqui, ó, as ondas. Tem planta no barco, biodegradável, biodiversidade, você joga na água aqui, ó, sobra só as piranhas nadando. Desse jeitinho, hein? O show prosperou tanto em 2019 que arranjou um barco pra gente agora em 2020. A gente tá arrasando, a gente tá prosperando. Abençoada por Deus e bonita por maquiagem, né, amor? Alan Pedro, tô chegando, vamos ver no que vai dar. Tô na pista, vou ferver, tô querendo provocar. Hoje eu vou fazer história e a intenção é não parar. Vira um show, comandante Flecha. Tô pronta. Mostra habilidade que essa cintura tá mexendo, mexendo. Adeus, peraí que eu não te espero. Tá se segurando aqui, né? Porque balança demais. Então, chama ela que ela vem. Chama, pá, chama, pá, chama ela que ela vem. Que horas que a Alexa chega? Ela disse que não vem, amor. Viu teu nome no roteiro, cancelou. Já viu lá. Ai, olha, brau, cai. Chama. Ai, gente, eu tô tonta. Nossa. Lécia, tu venceu na vida, viu, minha irmã? Abate, Atacada! Cheguei, galera. Vamos lá, aqui, ó. Vai botar música, não é? Vamos lá, vamos lá. Vou pedir só pra você fazer aquela abertura de novo, até um abraço. Hoje o Verão Multishow vai ferver com essas duas maravilhosas que eu amo. Tô muito feliz com vocês. Foi? Aí a gente é muito atriz, mano. Fala galera, que sou eu, Alexia. Tô vivendo mais um dia de vence na vida. Porque eu promovi aqui, meu amor, um encontro pra lá de Bagdá, maravilhoso. Eu tenho que mostrar meus convidados pra você. Eu amei a Alexia de apresentadora. Eu também amei. Já chegou aqui ó, com o barco adesivado, no meio do mar, entendeu? Tacando os convidados pra nadar. Bora, bora, bora. Venham que venham. Vocês agora vão conhecer o Big Sup. Ai, adoro Big Sup. Vamos que vamos. Eita, tá quente. Ué, mas aí ela vai ficar junto comigo se ela cair, eu caio também.
Aí, por culpa dela. Se você cai, eu caio. Ou seja, vamos cair. Meu Deus, amiga. Agora, o segundo salto, já na plataforma. Michael Phelps. Quem prepara? Eu só não pulei ainda, porque eu já tenho show saindo daqui, entendeu? Mentira! Eu achei que entrar, achei que adentrar, acertar o buraco do cisne ali no meio. A vontade de rir é grande, mas a de chorar é mais... Mesmo? Corrida de sup. Sup. Prova física é comigo mesmo, crossfiteira. A gente, eu não tô preparada mesmo. Eu não tô mesmo, não, com morro de metal. Mas você ainda toda calada. Acelera bem. Acelera muito. Acelera muito, devagar. Sabe quem está? YouTube. Vem, amiga, vem. Tá aí na Aerogel. Eu quero ouvir o barulho do público do mar. Ai, gente. Profissional. Ai, gente, vocês vão chegar juntas. Chegou junta. Você tá chorando? Ai, que susto. Peraí, vem pra cá. Tem uma água viva aí. Sai daí. Rápido. Sério. Tô brincando. Ai, que ódio. Trolhei. A gente é muito ajeitado. Pera, moço. Ai. Meu Deus do céu. Eu tô humilhado. Não é verão no mundo, né? É humilhação no mundo show, né? Ok. Tá faltando no meu dente, eu limpei, tá, gente? Eu escovei o dente pra eu estar olhando pra minha boquinha. Tô ouvindo nada. Quem é? Hã? Eu acho que é Baiana System. Amiga, é Sepultura. Quê? Vem. Sentadão, vem dandão. Eu acho que é Baiana System. Errou! Que carinhosa! Ai, que tudo. Eu acho que é Baiana System. Tá, calma aí. Só passa aí, por favor. Ficou nervoso. Microfonia? Na verdade, meu peito caiu. Posso? Só um minuto que o barco tá voltando, que a gente tá colando na pedra. Barco! Seguinte, meu nome é Lécia, eu tô com o Vitor Clay aqui, ele chamou o som. Se vocês abaixarem o som, a Dai e o Vitor Clay vão cantar pra vocês. É mesmo? O sol, vê se não esquece e me ilumina. Preciso de você aqui. Não. Saúde. Hand Rover, Evoque na pista. Eu arraso. Hand Rover, Evoque na pista. Evoque na pista, eu arraso. Pro Instagram, why would you say that? I mean, you put me in such a uncomfortable situation. Like, you know I'm not happy, you know I'm trying. Gostaram do meu passinho? Porra, fala, moleque. Tá maluco. Ó, quando a apresentadora fosse cantar, né? Que é arrasado. Pô, eu queria cantar sentadão, mal vai ser. Porra, Pedro, libera aí, Pedro. Vai jogando seu bundão no chão. Te desejo tudo de bom. Que o melhor tu já perdeu. Mas essa não pegou. Vai de novo. Vai.
Ele achou que eu ia entrar e eu não entrei. Que isso, gostosa, lá vai, tu gosta. Quando a vontade bater, vou chamar pra... A gente tava cantando a versão proibidão, porque a gente tava rindo muito. Porra, ali. Tava muito difícil Opa. Na minha mente de não vir a versão proibidão. Abre teu coração pra mim, Maria. Abre tudo pra mim. Não, Opa! Verão, mexendo com as ideias. Essa aqui é música nova. DVD novo. Pô, tava bom. Ok, foi câmera. Vai afundar com então... a tua voz, Laura. Cala a boca! Ai, meu Deus. É ruim que a gente baixa e acontece com tudo. Agora a gente vai deixar a Laura ali abandonada. Um, dois, três, joga as duas mãos pro ar de Red Rover. Evoque, na pista eu arraso. No Instagram, o close, ela comenta o caso. E aqui são vários casos pra gente desenrolar. Camarote fechado, bichão foi pra estourar. Vai. Obrigada, gente, obrigada, Verão, é muito nóis. Show. Eu amei estar com vocês aqui hoje, fiquem com Deus, obrigada. Uma salva de palmas pra nós que estamos aqui desde 7 horas da manhã. Pros convidados também.